Inaugurado em 1955 e com capacidade para 33 mil pessoas, o Na Rota do Galo de hoje vai conhecer o Estádio Manuel Murilo Toro, que recebe o Atlético na estreia da Copa Libertadores de 2022. Vamos lá conhecer? Com quase 70 anos de história, o estádio que hoje é a Casa do Tolima já mudou de nome 3 vezes. Foram eles: Gustavo Rojas Pinilla, presidente da Colômbia, no ano da inauguração; San Bonifácio, em referência ao nome da cidade fundada como San Bonifácio de Ibagué; e hoje, Manuel Murillo Toro, político, escritor, presidente da Colômbia 2 vezes e torcedor do Tolima. Será a primeira vez do Galo em Ibagué, mas não na Colômbia. O Atlético conta com um retrospecto positivo a seu favor. Em 4 jogos, foram 2 vitórias, 1 empate e apenas 1 derrota. E é aqui, nesse gramado, que o Galo enfrenta o Tolima na Copa Libertadores.